árbitro e começa a partida. Luiz Carrasco vem pela esquerda. Salá. De Rossi. Bruno Pérez. El Shaarawy. Gabi meteu o bico nela lá pra frente. Eles estão a fim de abrir mais o jogo pelas pontas. Estão tentando deixar o zagueiro central sozinho lá para puxar a marcação. É por isso que eles estão se movimentando desse jeito, né? É, tentando criar uma armadilha para o sistema defensivo. O cara às vezes fica meio perdido, não sabe quem marcar, não marca nada, não marca a bola, não marca o adversário e aí vai marcar bobeira só. Bruno Pérez. Parando o jogo, ele está marcando a falta. Ele recebeu o cartão amarelo e nem pode reclamar. Bola está em jogo. Que belo lançamento. Fez o passe por entre os zagueiros. Boateng. Thiago. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Ozil. Chamberlain. Walcott. Thiago chega com tudo e recupera a bola. Essa ele tentou mandar lá pra frente. Estamos chegando à metade do primeiro tempo e ainda ninguém chutou a gol. Parabéns aos envolvidos. Perdeu o equilíbrio. Opa, foi uma falta claríssima. Ele poderia até ter mostrado o cartão nesse lance.